ambush their rear guard while I confront devils. Devils. Ah, o Taunt que era ali. Tá. Vi. Tá, agora eu vi. Agora eu vi. Alguém morreu. Não tem nada contra o Malfurion, gente. O Malfurion é tipo neutro. Ele é o meu personagem predileto? Não. Eu odeio ele? Não, deixa ele lá. Esqueci de colocar. Eu não peguei a skill. Eu esqueci do. You were the paragon of loyalty, devils. And yet all this time it was you who led the Forsworn. Porque eu tô pensando, esse é o meu botão do Covenant. Foi, cadê o Covenant? Your blind adherence to the path would have doomed us all. Tchau, Smith, é verdade, tem mesmo. Cada um tá que nem uma fúria. Ah, eu tenho que fazer de novo. Ah, você tá me tirando, né? Ah, sai daqui. Cara, meu, tá no meu botão. Tá no botão errado essa merda. Ah, nossa, explica muita coisa agora. Explica muita coisa. Eu tava procurando uma skill. E eu tô falando, falta uma skill. Lembrei qual skill que é. O Covenant. X pra não entrar na árvore dele, gasta o quê? Holy Power. Só isso, Holy 3, Holy 4. Ah, cara. Nossa senhora. Engraçado, né? Isso aqui é aqui. Alguém morreu? Alguém vai. Avengers. Sai daqui. Eu vou dar um negócio aqui, daí já vai, tá? Isso.
Muito obrigado pelo follow. Ai, ele deu... Ai, mano. Muito obrigado pela raid. Nossa, e eu tava... Muito obrigado. Sejam bem-vindos todos. E eu que tava fazendo... A dungeon mó tranquilo. Falei, ah, já, já. Né? Né? Sejam bem-vindos. Eu já agradeço a vocês. Ah, aqui. Agora eu consigo. Então é a... 15VT, muito obrigado pela raid, sejam todos muito à vontade. Muitíssimo obrigado, espero que sua stream tenha sido ótima. Zilexan e Kelaura, muito obrigado pelo follow, seja à vontade. Antes que eu esqueça. Ahá! Meu shield não troca mais. Heiser Power True! Não tão à vontade, depois você fala assim, ah Ricardo, tô sem camiseta, não precisa. Acho que a vontade assim. Tudo tem um limite, né? E aí, senhor? Converti um e. Calma. Converti um terço do pessoal do Discord de Druida. Um terço do pessoal de... Cara, como assim? Um terço é muito negro, velho. Como assim? What? Como assim você converteu um terço dos caras? A Glitchcon já foi, querido. Acho que você tá um pouco atrasado. O Makatita não vai mais jogar. O Makatita não vai mais. Ele decidiu ficar pra sempre agora no Genshin. Ele decidiu nunca mais jogar WoW. Agora ele vai ser profissional de Genshin. Única vantagem de DK é puxar esse cara. A única. A única. Mas eu posso tomar, que é foda. Bitcoin que mudou o nome pra Yomar. Isso. Você não assistiu? Até que foi legalzinho. Já que eu não sou muito fã dessas perguntas. Ai, ai. Tá vendo? Tem 30 interrupts seguidos. Não tem problema. Cara, quando isso aqui tiver muito haste, vai ser bala, velho. Tipo assim, muito, muito bom. E o pior de tudo é que o paladino é o mais legal de se jogar. De todos, é de longe o mais legal. Você é tipo Capitão América. Só que com menos coisa, meu caso. Tenta jogar de Blood aí. Desafio se manter vivo. Pra que eu vou jogar DK Blood? É tipo. Velho, não tem sentido jogar DK Blood. Eu não vejo sentido. Nossa, calma, fiz caca. Pronto, acertei. Ó, 1, 2, 3 e... Tá vendo? Tá vendo? Mano, é muito bis, velho. Tchau. Não, vocês matam, eu já saí, vocês matam. Não, não, não. Vocês são DPS, eu sou tanque. O problema é de vocês, não meu. Isso, tá vendo outro aqui? Isso. Olha lá, veio. Instalando, você tem que fazer nada, é tudo opcional? Como assim? Não, você vai ter que jogar, né?
Melhor classe, melhor tanque, o Decablood? Ah, pelo amor de Deus. Ah, não. Tem outra pessoa que gosta de Decablood, ou não? Ah, não. Tem mais de um de vocês? Abelhinha, você tá fazendo escola? É, para de correr, velho. Puta que eu pariu, que negócio chato. Sabe o que devia ter? Quando você começa um DK, você deveria selecionar qual classe você era antes de virar um DK. É isso que eu acho. Você deveria selecionar. Ah, eu era um Warrior. Ah, eu era um... Só pra gente poder zoar. Calma aí. Oh, curou o finalzinho. Vai, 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 vai. Mano, o cara chama Jailer Swift, impressão. Alguém morreu, deu asa. Boa, tá vendo? Esse é o tipo de atitude que eu quero do meu grupo. Morre pra eu ganhar asa. Vai, não pode ir, vai. Acho que se eu tivesse asa ali eu não teria morrido, porque eu joguei sem asa. Foi só com o... É, devia ter asa. Com asa eu não morri, não. Ah, eu nem percebi que tinha outro... Tem um Spiring. Tem uns caras que eu tô soltando. Falei, por que ele não tá tomando? Explicou. Explicou. Se fosse o Abelhinha, tava reclamando. Ah, mas eu não quero o Autofixo, eu só quero o Autofixo do... Não é pra ter, o Autofixo. Nossa, como o Paladino tanca. Velho, Obelisco, você não me vem de 30 em 30 minutos falar que o Paladino não tanca só porque eu morri. Obelisco, você é melhor que isso, tá bom? Ok? Obelisco. Obelisco. Cada um não sabe o que eu tô fazendo. Por quê? Tipo, eu não vou falar que assim, nossa, eu sei o que eu tô fazendo, sabe? A maioria das coisas, eu diria que 80% das coisas que eu tô fazendo, eu sei. Pode ser que seja a melhor coisa da hora? Não. Mas não assim, grosso, assim, sabe? Tipo, ele não sabe o que ele tá fazendo. Não, não, não precisa disso. Esse tipo de atitude, não. Não. Você pode falar assim, nossa, parece que ele sabe o que ele tá fazendo. O parece dá um... Né? O que esse Inspiring faz? Uma das pessoas... Sabe aquele... Sabe o afixo da Ashara? Que eram três Asharinhas? Uma daquelas Asharas fazia as outras ficarem imune a CC. É a mesma coisa. Um dos trashes vai ter uma hora... E os outros ficam imunes... Tipo, não tomam interrupto. É isso. Basicamente isso. Deu um problema. Não, não preciso de meia hora. Nossa, vocês não prestam pra nada. Lagou. Vocês estão. Voltou. Muito obrigado pelo follow. Obrigado.
Pelo... Foca. Lo... Quando eu morro com a aura, eu recebo a asa. Chazinho, muito obrigado. Olha que engraçado. Cara, não, eu vi recentemente que agora o melhor comandante de poder da Balance é o dos Kirian. Você chegou a ver? Não. Não. Não, não, não. Infelizmente, ainda o melhor comandante de poder é o dos Ventir. O dos Kirian tá... Nada embaixo. Mas o do... Só se rodou simulação hoje. Calma aí. Calma. Calma. Not so long as you command them. The Forsworn will forge a new path for Bastion. No. Pra Raid provavelmente vai ser o melhor por causa do Pelagos, não por causa do Covenant em si. Mas não. Pra OL, não. É, basicamente os dois são a mesma coisa. Tipo, é que a maioria vai dar preferência pro do Kirian, desculpa, pro do Ventir, porque como ele é full cooldown... É, se é do isso. Se é a que Teros comentou, é a mesma coisa, É a mesma coisa, é isso mesmo. É a mesma coisa. Essa é a mesma tabela, então. É a tabela de dentro do Discord dos Wizards. O que se resume... Oh, mano. Pera aí. Pera aí. O que se resume é assim. Os dois são a mesma coisa, ok? Basicamente, eles estão separando. Os dois são a mesma coisa. Só que se você souber usar o cooldown melhor... Ah... É o do Ventir. Por causa do Pelagos, especificamente por causa do Pelagos, o do Kirian acaba sendo melhor. Porque o Pelagos é tipo opesíssimo. Ai, me cura, pelo amor de Deus. Não, vou morrer. Salvo pela raposa. Tá vendo? Nightfey é o melhor covenant. Sim. O Pelagos é o Soulbind. Todo mundo aqui, tá vendo? Quando você escolhe um covenant, você tem que escolher o covenant que você ganha skill. E o Soulbind é isso aqui, tá vendo? Você escolhe um carinha. Então eles são três São três Soulbinds, tá vendo? São três carinhas que você coloca. E esses carinhas, eles têm status, eles têm coisas diferentes, tá vendo? Ó, isso aqui é desse cara, isso aqui é desse cara. E o Pelagos, especificamente, ele tem a melhor coisa pro Drill Balance. Ele tem Master. Ele tem Master. Então, não dá pra competir. Meu meio vai ser Balance. Balanço. Balanço, balanço. A gente não tinha um BL agora, pouco. A gente não deu BL no primeiro boss? Eu lembro de ter dado BL. Em algum momento eu lembro de ter dado BL. A gente não deu BL. Melhor pra Feral? Não. Isso que eu tô falando é só do Palos. Isso aí não, não. As outras classes não influenciam. Eu vou jogar de Nightfey por outros motivos. Ah, eu fiquei na frente. Eu tava correndo. Foi mal, foi mal. Eu tava correndo pro outro lugar. Ih, kiri-kiri. Ih, kiri-kiri. Ih, kiri-kiri. You cannot match my alacrity. Witness radiance. Ô, Kenga. Nossa, 15 minutos pra chegar aqui. Eu vou jogar com Nightfey por causa que eu vou fazer PvE e PvP e é o mais bonitinho, então. E eu vou jogar de Feral.
Ai, mano, só tá rodando. Na lista do Feral diz que Kirin é o melhor de Feral também. A lista do Feral ainda não tá certa por causa do... Ainda não tá no coisa. We sacrifice because we must. Convoque isso. Mas provavelmente o Kirin vai ser melhor pro Feral também. Bem provável. É por causa da porra do Pelagos. Não, não dá. É, esse moleque é idiota. Não. Foi um mortal que expôs a folha dos seus edicts. Tem um cara que deu a dica de um campo de testes pra Marlap porque eu perdi os cooldowns. Que não foi muito assim, Pelagos é o perril. É, mas ele já foi nerfado. Esse Pelagos, que tá a maioria das pessoas. Por isso que as pessoas dizem que a maioria das pessoas vai ser tudo Kirin. Isso que é chato. É que vai ter muito Kirin. Rework. Não vai ter rework. O outro achou que ia ter pala de rede, o rework pala de rede. Poxa, agora eu vou. O Mighty Power ficou muito da hora. Mas não vai, eu não acho que vai ter rework. Não, o Harun para com esse negócio. Sabe qual o Harun... Ah, não, Midcard, desculpa. Midcard, sabe qual é o problema? Sabe qual é a pior parte do Kirin tá melhor? É ficar ouvindo você falando isso. É a pior parte. E eu sei que eu vou falar, tipo... Ah, vocês viram o torneio? Você viu que tá todo mundo Kirin? Aí vai falar assim, porque Kirin é o melhor. É muito velho, vai ser o resto. E eu sei que vai ser todo mundo. No World First vai ser tudo Kirin. Isso vai encher o saco. Não, você, Harun, desculpa. Você e Midcard são quase a mesma pessoa. Eu sei, mas é chato isso. Porque não importa se é verdade. É que tá errado. Aí usou a lança aqui. Ok. Eu respeito super. Tá vendo? Esse pack foi fácil por quê? Porque eu sou paladino. Ai, cara, ele usou a lança. Ele só usou a lança por quê? Porque eu sou paladino. Eu não jogo só com coisa fora do meta. Isso é incorreto. Fake news! Fake news! Eu jogo o que eu acho legal, velho. Fake. Semi-fake. É tipo. Fake. É tipo. Fake news. Mano, o Deus não casta nada, velho. Ninguém casta nada. Se é caster, não existe. Acha legal igual o ruim fora do meta. Macatita pode ser. Macatita, só porque é verdade não quer dizer que precisa ficar falando. Não é assim. Não é assim. Isso é mentira. Isso é meio mentira. É tipo 50%. Não, eu vou puxar mesmo, não tem problema. Não, pode. Eu não vou dar logo, né? Só puxa, vai. Essa porra é, né? Mano, aqui a gente usa pra gerar Holy Power, velho. Olha lá. 5 Holy Power. Agora tá bicho. Bicho! Inglês e espanhol. A gente não tem BL mesmo? Damn it! Damage. Olha! Cara, eu ainda tenho Blast of Sacrifice, cara. É muito biz isso aqui. Nossa, tomou na cara, hein? Por ele ali, vai. Eu não quero dar nenhum range dele. Obrigado.
Alguém morreu? Deixa que eu tanco aqueles negócios. Eu vou dar bolha e tipo... Eu quero muito que o cara me cure. É um sonho que eu tenho. Eu vou dar flecha flash. Uau. Annihilated. Damage. Damage. Não acaba mesmo. Cabeça. Sai, meu anjo! Eu também tô pra pegar a Nerf, fica mais bonitinho. Do Dias, muito obrigado. Você resolveu Shadowlands. Esse é o pensamento. Tem que pegar o que é mais bonitinho. E Night Fae é o mais bonitinho. Acabou. Não tem discussão. Odeio a estética do Killian. 2. Sim, horrível. Gameplay de Feral Friend, porque eu vou estar lutando na minha grada. Convoke Speed já gostou. Sim, você sabe que se você jogasse de Fire, o Hive Mind não durava uma semana. Nossa, não. Isso foi mal. Isso é mentira. Isso, infelizmente, é... Ops. Não. Você acha que é engraçado, mas que falando grosete? É um pouco, mas... É bastante treino. Não tá faltando porcentagem, não? Tá faltando alguma coisa. Calma, gente. Ah, eu sei. A gente desce. Ai, ai. Tô. Massacre for tinning. E o bom jogar de paladino, você pode ficar cantando Creed quando você soltar sacrifice. Que é um puta bônus. Mas tive 6k de AOE fácil. Eu tenho que me acostumar com os números ainda. Porque é engraçado que o cara fala assim: caralho, meti 8k no single. Você fala assim, cara, você é tipo um lixo. Mas não, o cara é tipo Jesus. É estranho, né? Team Necro? Como Team Necro? Ignis! Até nisso! Até nisso, você é errado, Ignis? Ah, Ignis! Eu preciso de alguma coisa constante na sua vida. Que necrológico, não joga nada.
Aí, o Necrolord, nem a animação foi boa. Nem a animação da Blizzard foi boa. Ignis, e agora? Trocou asa, obrigado. Alguém morreu? Alguém morreu. Bem, a gente aproveita para matar por cento. A cura do druida, ele tá soltando em cima do negócio preto. Eu não vou ficar em cima do negócio preto pra ficar na cura dele. Nem fodi. Mas... ah... mas... eu ganho stack a mais? Nine. Ah não, mas ali eu não vou ficar em cima do negócio que... porque se eu ficar no negócio preto, eu ganho stack. Se eu ganhar stack, eu morro instantâneo. Tipo, insta. Ainda falta mais, né? Falta, tipo... não, talvez falte 1%. Voltou? Tá tudo tranquilo, Obelisco. Não, a gente voltou. Meu constante é o erro. Usar as retribuições só meme ou vale a pena? Não, é meme. É bem meme. É bem meme. É pra você usar isso aqui. Mas eu tô usando isso aqui pra saber quando alguém morre. A gente pega depois. Porque é engraçado quando o negócio... Warrior Shadowlands, o Fury tá bacana. O Fury tá bala. O Warrior Arms, eu te garanto que ele vai ficar bom depois. Porque ele só precisa de haste. O dano dele tá massa, ele só precisa de haste. Então, depois... ah, Warrior. O Warlock, Warlock. Warlock. Acordou, acordou, acordou. Ai. Ah, e o Drica vacilou. Vamos ver se dá o 0, tanto por cento. Vai ficar... ah lá. Bis. Vamos dar uma carinha feliz. Vamos dar uma carinha feliz. Com sua espada em mão, eu vou tomar controle das espiras e forjar novos paragons para liderar o Kyrian. Banana! O jailer has twisted your mind. Shadowpiece tá bala? Não bala de festim, bala, bala. Não, Shadowpiece tá bala, bala. Bala tipo, Rio de Janeiro. Fury tá bom, Fury agora é o melhor. No Warrior Fury tá realmente bom, de verdade, sem meme. É o melhor dos Warriors. Mas é que eu acho que o Arms vai ficar melhor depois, entendeu? Quando pegar status. Mas o Fury tá o melhorzinho agora. Pra Dungeon, o Fury tá bem bom, por acaso. Tipo, bem bom mesmo. É que ele tem capa de OE, né? Então... bom pra melee, ok? Quando eu falo bom, é bom pra melee, tá? Comparado com ranged, não. Pra melee tá bom. Tipo, dentre os melee, você fala, uau. Opa, alguém morreu. Desafio? Uau. Tchananana. Rodinho ganhou! Espera aquele cara. Mortos! Cadê? Ali. Vai, time. Vai, joga. Cara, a diferença de cura desse cara pro cara que a gente tava... mano, o outro com 4 stacks tava chorando, não sei porquê. Acerta! Boa, time! Ô, abelhinha. Ricardo, tá bugado isso. Todo mundo acertou.
Esse cura cura. Não, esse cara cura bem melhor que aquele outro, com certeza. Aquele outro, a gente tava tendo que usar cooldown assim, spamado nessa área. Você não tava vivo, eu não tava vivo, não tinha uma alma viva. Esse cara cura bem melhor que o outro, tipo. E olha que o outro nem era paladino. O outro era paladino, não era, né? Não era paladino. Não, era xamã, né? Opa. Ah, eu tô falando com vocês quando eu vi. Agora foi mal minha. Agora foi mal minha. Mal minha. Agora foi mal minha. Agora foi mal minha. Mal minha. Agora foi mal. Olha o Warrior ali. Agora foi mal minha. Ei, para de. Foi o Abelinha. Foi o Abelinha. Posso. Vocês conhecem um DK Blood? Se eu falar que foi, a culpa foi do DK Blood, será que eles acreditam? Tipo, faça um feral e busque o lendário com Vulk Spirit. O lendário com Vulk Spirit com 6 bytes. E busque o lendário com Vulk Spirit com 6 bytes. What? Eu não entendi o que você falou. Você falou o lendário e falou um Covenant. Não entendi. Você quer falar a build de ficar dando byte, byte? Tipo, frenzy byte, frenzy byte, convoke? Uau, então eu não entendi. É isso que eu falei, eu não entendi. Ah não, o cara deu 6 bytes. Não, tá, o cara tá ok, o cara é cagado. Ok, legal. Eu já dei tipo uns 5 Star Surge num cara do PVP. Mas tipo. Mas é. Se eu ficar o dia inteiro batendo no bagulho, deve ir. Testar o outro lendário vai ser bem melhor que esse aqui. Ai ai, achei que você ia pegar o DPS. Sai daqui! Não tem nem dificuldade, mano. Tipo, o life do sangue não baixa. Olha. Tipo, eu tô curando mais um pouquinho só. Quem que tá na lança? Acerta o nego, velho. Tá, pera, vamos. Agora a música do Creed vai ficar na minha cabeça. Não. Não pode ficar aqui dentro, vai. Fica aí, tá? Não, Warlock, não! Time Changa tomou dano de alguma. Puta merda, onde tá isso aqui? Calma. Mortals! Take up my spear! Calma aí, calma aí, calma. Nossa, time Changa, pera, pera, pera. Eu pego o seu dano. O time Changa é esse aqui. Quem que é esse cara? É o Warrior. Não, o Warrior ele manda. Ele sabe usar a lança. Aí, ele sabe. O Warrior pode usar lança. Usa lança direto. Ah,
Ai. Cabeça. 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 Cabeça.